Esse bonitinho me fez engordar muito, e eu posso provar. Janeiro de 2022, abriu até agosto. Atualmente, 2 meses sem tomar. Prepara o coração com anticoncepcional. Vê esse sem anticoncepcional. Olha como eu estava inchada. Ganhei muitos quilos. Coloquei na balança. E prefiro ficar menstruando MSM. Agora é só definir. E ganhar massa magra. E esse é o meu peso atual. Ok. Olá, Feneia! Quanto tempo, né? Feliz 2023! Esse é o primeiro vídeo do ano. Hoje é dia 2 de janeiro e vim fazer um tour pelo meu corpo. Antes de mostrar o meu corpo, realmente mudou pra caramba entre esses últimos 3 a 4 meses. Como vocês me acompanharam, né, na saga Tamisa, eu tomei o Tamisa e enchei completamente, muito ansiosa pra comida, eu comia muito, muito inchada, muita espinha. A única coisa que era bom é que a menstruação não descia, né? No entanto, uma série de problemas, situações desagradáveis. E acabou que eu parei de tomar e depois de 2, 3 meses, comecei a secar. Cheguei a pesar 62,4. Hoje eu peso 53, 52,9. Perdi praticamente 10 quilos. A pessoinha que, além do Tamisa, né, diminuiu, parou de tomar o Tamisa e diminuiu a quantidade de remédios psiquiátricos que tomava. Sim. Hoje em dia só tomo um remédio psiquiátrico, graças a Deus, por conta da ansiedade e de outras coisas que eu não vou entrar em detalhes. E é isso. Vamos lá começar. Tô toda suada porque eu acabei de chegar da academia. Vou lavar esses cabelos, né? Porque né. Vamos lá. Meu rostinho emagreceu pra caramba. Aqui, ó. Quase nenhuma papada. Ainda tem, mas eu ia ficar um palito, é? Se tirasse a papada todinha. Só se eu fizesse uma lipo de papada, né? Mas não me incomoda tanto como antes. Antes era assim, Maria, era muito grande mesmo. Hoje em dia meu rosto tá mais afilado. Eu tô fazendo uma drenagem facial lá na Laser Primer. Eu faço tanto a drenagem facial como a drenagem corporal. Depois que eu comecei a fazer a drenagem, minha vida mudou completamente. Além da drenagem, tomar bastante água. Porque não adianta fazer drenagem e não tomar muito líquido, porque não vai fazer efeito, porque as toxinas, a retenção de líquido sai pela urina, né? Então é muito importante tomar água. A Laser Prime me ajudou pra caramba. Primeiro eu parei de tomar o Tamisa, depois diminuí a dosagem do remédio psiquiátrico. Eu não, psiquiatra, né? Aí fiz a primeira sessão de drenagem. Depois disso, alguns dias depois, entrei na academia. Vai fazer 2 meses que eu estou na academia já. E mudou pra caramba. Meu ritmo de vida, meu jeito de vida, minha vida mudou pra caramba mesmo. Eu era muito bochechuda. Agora, ó, dá pra sorrir, né? E a boca é muito pequena, né? Então, meio que tem que forçar um pouquinho, né? Pra ver os dentes. No entanto, não tenho do que reclamar. Meu cabelo ficou loiro, né? Descolori o cabelo, fiz mechas. Eu nunca pensei que eu iria gostar tanto de ser loira. Dá trabalho? Dá. E muito
Tô. Não invente de cenoura se você não cuida do seu cabelo. Eu cuidava muito do meu cabelo morena, aí eu virei loira e cuido triplo do que era antes. Muito reparador de ponta, bababate. Meu cabelo tá desse jeito porque eu acabei de treinar. E eu treinei com o cabelo solto. E eu não recomendo, porque acaba com o cabelo. Principalmente se você for loira. Eu fiz isso porque eu vou lavar o cabelo mesmo, então dá no mesmo, né? Dá no mesmo. Vamos lá. Vamos lá, peraí. Deixa eu baixar aqui. Os seios. Mudou nada. Não sei se eu quero colocar silicone ou não. É um caso a se pensar, bebê. É um caso a se pensar. Ah, mas pra que se ela pôr silicone? Porque às vezes é bom, né? Fazer assim, ter os peitos grandes. Mas às vezes não é muito bom. Porque você faz assim e tem os peitos muito grandes. Chegou a hora de você encher o peito de ar e gritar: fudeu! Quem tem peito grande quer ter peito pequeno. E quem tem peito pequeno quer ter peito grande. Como é que pode isso? É a situação do mundo, né? É um caso a se pensar. Vamos lá. Essa parte aqui, ó, diminuiu pra caramba. Tava muito gordo, era assim, muito gordo. Meus bracinhos. Estou malhando o braço um dia sim, um dia não, né? Na saga. Meu Deus, daqui a pouco vou estar com um braço muito forte. Olha aqui, ó. Iu! Ué, quem vi acha que treina pesado, ó. Quem vi acha que treina pesado. É, rapaz. Daqui a pouco você vai ver as filhas maromba. Ai, eu odeio molhar braço. Odeio! Chegou a hora de você encher o peito de ar e gritar: fudeu! Com todas as palavras e com todas as letras. Mas é um caso a se pensar. Vamos lá. Cinturinha mudou completamente. A pessoinha aqui estava quadrada, reta, né? E agora, ó, peraí. Cadê? Baixa, baixa. E agora, ó. Tá vendo? Que maravilha, que perfeições. Pois é, né, bebê? Eu perdi 6 centímetros de cintura em 3 sessões de drenagem. Então, 2 meses. Perdi 6 centímetros de cintura. Deixa eu ver. Aí tem a cintura, tem as pernas que estão ficando um pouquinho grossas. Ficando grossas. Né? Bem aqui, ó. Estão crescendo. Graças a Deus Pai, né? E tem o bumbum, que não é lá essas coisas, mas está crescendo. E é sobre isso, né? Bumbum crescendo. Perna crescendo, cintura afilando, rosto afilando, cabelo loiro. E é isso. Agora eu vou me medir para vocês verem, para a gente comparar, né? O de agora, o de hoje, com daqui a 6 meses. Daqui a 6 meses eu volto e mostro para vocês como é que está as situações do meu corpo, né? Vou pegar ali. Foi Só nem um um segundo, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Os peitos diminuiu, né? Com certeza diminuiu. Né. Vamos lá. Depois eu escrevo ali no papel. Até ver as diferenças. Peito, pitinha, 70. Peraí. Eita, calma. Setenta e seis, certo? Vamos ver a cintura. Vamos ver a cintura.
cintura, meia cinco, quadril, 91, 65 de quadril, não, 65 de cintura e 91 de quadril. Muito bem, Suilinha, peneia. Vamos lá para as pernocas, né. E pernoca, 5-3. 5-3. Deixa eu ver aqui. 5-3. 5-3. Ok. Vamos ver aqui, né? Vamos se amostrar. Tô malhando o braço pra isso, pra me amostrar. Ai, mãe. Calma. Eu nunca... Se eu disser a você que eu nunca medi meu braço desse jeito. Eu não. Vamos lá. Ixi, isso aqui. Só Deus na causa. 28, 28, 28. Tá bom, 28, 28, 53. Tá ótimo. Está tudo proporcional. E esse foi o vídeo. Vai ter vídeos sempre aqui no canal. Estou criando como é que se diz? Uma rotina novamente para gravar os vídeos aqui do canal, né? Porque muitas coisas aconteceram, TCC, quartel, babá, e me fizeram dar suporte a outras coisas em vez de meu canal no YouTube, né? Aí agora vamos com tudo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Um beijo.